Olá pessoal, Tony Rodrigues, Além da Notícia. Eu lembro bem que fiz muitas leituras e uma delas me marcou bastante, me levou inclusive a escrever um livro chamado Cinturão de Fogo. Essas leituras remontavam ao período do Estado Novo. Eu gosto de frequentar livrarias, bibliotecas, arquivos públicos, encontrei documentos de jornais antigos dos anos 30 aqui no estado do Piauí, onde não se podia falar a palavra fogo. Não se podia falar a palavra incêndio. Por que que não se podia? Essas palavras eram proibidas porque o Estado Novo aqui no Piauí, os governos do Estado Novo, o senhor interventor Leônidas Melo, o senhor comandante da polícia, Evilásio Gonçalves Vila Nova, esses senhores, eles eram acusados de tocar fogo em casebres de palha para promover uma higienização da cidade de Teresina e das principais cidades do estado do Piauí naquele final dos anos 30 e começo dos anos 40 do século 20. Então eles eram acusados desse crime hediondo. E para que as acusações não se propagassem, não atingissem o grande público, mas que já tinham atingido, porque quanto mais você censura, mais você proíbe, mais você torna atrativa a coisa. Eles proibiam as pessoas de dizer fogo, de dizer incêndio. E todos aqueles que diziam fogo, que diziam incêndios, que diziam casas de palha pegando fogo ou casas de palha incendiadas em Teresina e no Piauí, eram mandados para a cadeia, eram mandados para o porão da ditadura do Estado Novo, que funcionava lá no quartel do comando da Polícia Militar. Hoje, o centro artesanal, lá fica o dileto artesão Carlos Oliveira, tem lá um porão, é um porão da ditadura do Estado Novo. Muita gente confunde erroneamente por falta de leitura e fica falando na internet sobre coisa que não sabe, com o porão da ditadura militar, onde alguns elementos que eram contrários à ditadura de 64, eles também foram levados para lá. Mas esse porão foi construído nos anos 30 para dar suporte ao trabalho de tortura contra os inimigos do Estado Novo. Então é isso aí, pessoal. E feita esta introdução, vamos ao assunto de hoje, que é realmente essa questão de que se tenta resgatar a censura em nosso país através do projeto de uma deputada federal do Rio de Janeiro de forma muito lamentável. Digo para youtubers, para gente que mantém conta no Twitter, para gente que gosta de acessar o Facebook de vez em quando e deixar lá as suas opiniões. Pessoas que às vezes se reclamam, inclusive, de que o Facebook teria censurado durante um mês, durante 60 dias, coloca aí impõe uma quarentena por conta de opiniões que a plataforma não aceita. Então eles vão lá e fazem esse tipo de censura. Pois bem, para essas pessoas que fazem uso permanente das redes sociais hoje, faz parte da vida de muita gente. Então, esse projeto, ele é de autoria da deputada Soraya Santos, do PL Pátria Livre, que é o partido aí do Rio de Janeiro, surgido recentemente. Vamos falar sobre esse projeto, sobre o que é que ele diz objetivamente, de que maneira ele pode impactar na nossa vida, nós que somos pessoas usuárias das redes sociais e que as utilizamos para manifestar nossas opiniões, transmitir nossas informações, tá bom? Deixa aí o seu gostei, se inscreve no nosso canal e ative as notificações do sino. Vamos então ao nosso vídeo de hoje. Bom, a pessoa chama-se Soraya Santos, ela é uma deputada federal de segundo mandato. Antes ela havia se elegido pelo MDB, mas agora resolveu mudar para o PL, que é o Partido Pátria Livre. E o projeto dela, ele simplesmente criminaliza a atuação das pessoas aqui nas redes sociais. Vai mais longe até mesmo daquilo que pretende e está fazendo o ministro Dias Toffoli lá em consórcio com o também ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal, que é coisa que não tem nada a ver com o Supremo Tribunal Federal. A gente sabe que eles estão fazendo isso por motivo bem pessoal, censurando as redes sociais, perseguindo os youtubers, os internautas que fazem críticas ao Supremo Tribunal Federal. Pois bem, hoje quem fizer críticas ao político, ao Supremo Tribunal Federal, poderá estar sujeito a esse inquérito que, de todo modo, será considerado ilegal lá na instância superior à ação de qualquer um desses ministros, porque acima deles está o Pleno, que é o tribunal, a composição integral do tribunal. Ao votar esse tipo de situação, poderá dizer: olha, essa investida foi ilegal, essa outra não foi, essa aqui foi, aquela outra não foi. Pelo projeto da deputada Soraya Santos, tudo vai virar ilegal. Primeiro de tudo, se você falar mal de algum político, se fizer alguma crítica, mesmo que seja uma crítica baseada nos fatos, ou se fizer
alguma consideração mais pesada e que isso hoje tenha amparo na liberdade de expressão, pode pegar até 6 anos de prisão. É isso mesmo que eu estou falando. 6 anos de prisão. Isso porque ela altera completamente as relações entre a sociedade, a internet e os políticos. Ela cria uma casta no convívio das redes sociais, que é a casta dos intocáveis. Então o elemento ele pode pegar até 6 anos de prisão e pode ser considerado um criminoso hediondo, porque o crime de internet, como ela define no seu projeto de lei, poderá ser considerado um crime hediondo. E o que eu observo com muita tristeza, pessoal, é que não tem ninguém, absolutamente ninguém, comentando isso, debatendo isso, a não ser aqui e acolá a gente vê um jornal, um radialista, mas a grande maioria das pessoas está silente. Claro que nós temos muitos problemas no Brasil, nós temos o caso aí da pandemia, nós temos o caso dos governadores e prefeitos que utilizam-se indevidamente e desumanamente dos recursos do Covid-19, do combate ao Covid-19. Nós temos em estados como Piauí a ação completamente tresloucada de um governo que quer utilizar recursos do Fundef, recursos específicos de 1 bilhão e 600 milhões de reais para desviar a finalidade e abocanhar esses recursos usando na eleição deste ano. É preciso que os órgãos estejam atentos. Não o Tribunal de Faz de Contas, não o Ministério Público do Estado, não a Controladoria Geral do Estado aqui no Piauí, porque todos estão na mão do governador. Mas os organismos de fiscalização superiores, os tribunais superiores, as organizações não governamentais que ficam atuando não apenas no Piauí, mas em todos os estados do Nordeste, no Brasil. Nós temos a Transparência Brasil, nós temos as contas, temos também Contas Abertas, temos vários dos organismos não governamentais que fiscalizam a correta aplicação do dinheiro público e podem fazer denúncias para o Ministério Público Federal, porque se trata de dinheiro do Fundef, portanto, que é aqueles precatórios, portanto é dinheiro federal, mesmo que esteja na conta única, e nesse caso o governador diz, olha, a autodeterminação da conta única, eu posso usar isso onde eu quiser, não procede, é importante que as pessoas denunciem e que busquem a correta aplicação desses recursos. Pois bem, se você fizer uma crítica como essa, tendo em voga o projeto dessa deputada Soraya Santos, você poderá ser enquadrado no crime hediondo. E além de tudo, ela vai mais longe, deputada. Ela é terrível, a deputada. Ela é cruel, a deputada, com o pessoal do youtuber, com os youtubers, com o pessoal do Facebook, com o pessoal do Twitter, do Instagram. Ela quer acabar com tudo. Ela quer roubar o nosso direito de livre expressão, de dizer aquilo que pensamos sobre os maus políticos. Quer botar na cadeia por 6 anos as pessoas que fizerem críticas, mesmo críticas coerentes, mesmo críticas respaldadas na realidade. Essa deputada quer mexer no nosso direito mais sagrado, constitucional, que é o direito de falar aquilo que a gente pensa. Que país é esse, deputada Soraya Santos? Outro ponto do projeto da deputada é mexer com o Marco Civil da internet. Você sabe o que é Marco Civil? Eu vou dizer o seguinte, o Marco Civil é aquele respaldo legal que tem a ação de qualquer indivíduo na internet, tanto para a sua proteção quanto para a proteção da sociedade. E quando a gente fala proteção da sociedade, a gente fala o direito de cada pessoa, porque a gente sabe que o nosso direito só vai até onde começa o direito do outro. Então, se você faz algum ato que pode ser considerado delituoso, então essa pessoa que se sentir ofendida, ela vai entrar com uma ação na justiça. Então, precisa que um juiz determine a quebra do seu sigilo na internet, das suas redes sociais, do seu e-mail. No caso desse projeto da deputada Soraya Santos, veja só que absurdo! O projeto determina absurdamente que qualquer autoridade administrativa pode lançar mão do sigilo das suas redes sociais, dos seus e-mails, das suas contas na internet. Que coisa sem pé e nem cabeça. Por exemplo, um delegado de polícia vai lá e diz assim, a pessoa vai lá no delegado, olha, delegado, o senhor Tony Rodrigues me ofendeu lá na internet. Então o delegado, de posse dessa denúncia, ele faz lá um expediente e diz, pois então, determino a quebra do sigilo de internet do senhor Tony Rodrigues para verificar todos os seus e-mails, todos os seus contatos, inclusive invadindo o direito dos outros, porque quando você vem nas minhas redes sociais, você entra no direito dos outros. Então entra lá e tal, pega todos os contatos, pega tudo desse cara.
Agora, vamos imaginar uma outra questão que em estados como Piauí, como Maranhão, como a Paraíba, como o Ceará, onde no interior do estado predomina um forte conteúdo político, eu estou falando isso, evidentemente, respaldando as raras e cada vez mais honrosas exceções, ele vai lá e só para se vingar politicamente, só por se tratar de uma vingança política, ou então só para atender o interesse de um governante corrupto, seria uma aberração isso que está propondo a nobre deputada Soraya Santos. Então altera completamente o chamado marco civil da internet. O marco civil da internet não precisa mais de um juiz para entrar nas nossas contas. Não precisa mais. É como se, por exemplo, isso fosse estendido para o sistema bancário, você não precisaria da determinação de um juiz para fazer uma abertura de sigilo bancário, uma abertura de sigilo telefônico. O que é que a gente pode fazer? De que maneira isso impacta na nossa vida? Isso é uma tragédia. Agora, o que é que a gente pode fazer para combater isso? Vamos encher a caixa de e-mail dessa deputada Soraya Santos, vamos encher a caixa de e-mail dos representantes políticos dos nossos estados no Brasil inteiro, deputados federais e também os senadores. Vou deixar aqui para vocês um link onde vamos conter o e-mail da deputada Soraya Santos e os e-mails dos deputados federais do Piauí e do Nordeste, para que você possa mandar o seu e-mail pedindo. Vou deixar um texto também prontinho para que a gente faça essa petição aqui, que não se vote, que não se altere dessa maneira, porque isso aí é violação da liberdade de expressão, da liberdade de imprensa, dos direitos individuais e coletivos e principalmente dessa conquista fantástica que foram as redes sociais na vida da nossa sociedade. O sentido real é a liberdade de expressão e de imprensa, o sentido real é a mobilização da nossa sociedade contra esse estado de coisas que se quer implantar no Brasil, resgatando a censura do período militar.